Olá, bem-vindos ao Cozinha Comigo. Eu sou o Joaquim Amaral. Como temos andado na moda, vamos fazer um bife Wellington. Para isso, precisamos de um lombo de porco que tem que limpar das gorduras todas, como vem aqui, senão pedem no talho e eles limpam. 150 gramas de fiambre de peru fumado, 200 gramas de espinafres frescos, 2 gemas de ovo e uma massa folhada que eu tenho no frigorífico, já vou buscar para não ir arrefecendo. O que vamos fazer para já é pôr sal no nosso lombo. Pimenta. De um lado e do outro. Pré-aqueça o forno nos 180 graus. Já fica. E eu já tinha posto aqui a nossa... o nosso grelhador para ir aquecendo. Pronto, agora, vou aqui. Há quem frite, eu prefiro grelhar, é menos gordura. E vamos já começar por fazer saltear os... vamos pôr aqui os espinafres com azeite e alho. Muito bem, podemos pôr, é um dente de alho esmagado, aqui está. Deixar puxar um bocadinho. Já temos então aqui o azeite a começar a puxar. Vamos pôr as folhas de espinafre. Parece muito, mas já sabem, os espinafres são como o polvo e as lulas ficam em metade do tamanho. Vamos pôr só um bocadinho de sal. Assim espalhamos. E agora vou deixá-las também cozinhar ali lentamente. Ponho o lombo, estava no máximo, agora vamos pôr no mínimo. Aqui o lombo fica no máximo. Pronto, quando daqui a mais 5 minutos viram-no, para ele grelhar bem dos dois lados. Depois ainda vamos aqui pôr as pontas também encostadas para grelhar todo. Entretanto vão vendo os espinafres, daqui a 2 minutos virem-nos. Vão virando até eles estarem cozidos, vão começando a encolher e depois eu já apareço. Depois vamos ver. Até já. Bem-vindos de novo, só para lhes mostrar, está a acabar aqui de grelhar. Pronto, eu já andei, como veem, a toda a volta para ele ficar bem grelhadinho. Podemos pôr agora mais um bocadinho aqui, podemos assim. Enquanto ele está aqui a acabar, já temos, como viram, os espinafres passaram, não foi para metade, mas foi para um décimo quase. E o que vamos começar, já fui buscar também a massa folhada, porque não se pode tirar logo, senão começa a ficar muito mole. Então o que vamos começar por fazer é pôr os nossos espinafres aqui, fazer uma cama para o bife. Assim espalhar. Muito bem. A seguir o peru fumado. Vamos pôr assim. Espalhar bem também, depois isto tudo envolver o bife, não é? Agora vamos desligar. Temos o nosso lombo feito, vamos passá-lo aqui para cima. Sim, maravilhoso. E agora vamos fechar. Assim. Continuar, sim, podemos continuar a rolar. Agora este para ali. Fechamos. E agora as duas gemas era para darmos aqui uma pincelada. Deixamos só primeiro se ele está completamente solto.
1 e talvez até ao contrário. Ok, vamos pincelar bem. E agora forno pré-aquecido, como vos pedi logo no princípio da receita. E está 20 minutos. Vai assim com o papel vegetal. Pegamos assim com jeitinho. Vem para aqui. E forninho. E daqui a 20 minutos cá estaremos para iniciar. Até já. E cá estamos nós, passaram os 20 minutos, o nosso menino ficou aqui com um aspecto maravilhoso, como vêem. E vamos tentar tirar aqui uma fatia sem eu ficar sem mãos, que não vai ser fácil, mas um homem de fé, vamos aqui assim tentar, sem estragar. E só aqui um auxiliar. No problem. Difícil. E aqui temos o nosso menino. Vamos pôr assim, fica mais bonito. O nosso Beef Wellington. Fantástico. E agora para um prato fino. Temos de ter um tinto um bocadinho melhor. Temos este Quinta do Caixão de Ouro Reserva, é um vinho extraordinário, com uma doçura da uva madura, a fruta muito presente, a madeira presente também. Acho que é, com este folhado, este bife assim composto, acho que será um excelente momento. E é o que a vida é feita. A vida é feita de momentos. Gozem este com Beef Wellington e um Quinta do Caixão Reserva. Muito obrigado, até à próxima.